aí, pessoal, beleza? Olha nós aí de novo! Marcônio Pereira, Meu camarada Marcinho Araújo, com mais um som de fundo pra E outra vocês. coisa, não tô vendendo esses discos não, vou falar uma coisa, se ligar aqui, meu, vocês vão saber já pela voz. Não precisa nem falar quem é, né, Marcinho? Mais um do Legião Urbana. Esse qual que é? Esse é o Que País É Este? É o terceiro disco, né? Vou mostrar aqui a capa. Que ainda tá o Renato, né? Renato Rocha. Renato Rocha muito louco. E esse disco aqui, ó, é uma compilação de músicas que eles já tinham escrito antes do primeiro disco, que é de 78 a 97. Caraca. E a música mais famosa desse disco é a Faroeste Caboclo, É né? verdade, né, E Marcinho? tem até um filme, né? Tem um filme, né? Um curta, né? Um curta-metragem, que é muito legal, hein, mano? Cara, eu sou suspeito pra falar do... Cara, olha, ele foi comprado no Eldorado, mano. Na verdade, eu comprei no Sebo esse aqui, né, mano? Cara, mas é um disco que eu gosto muito, viu? Ó, Faroeste Caboclo e Conexão Amazônica, interditadas a execução pública Radiofônica. Radiodifusão. Por quê? Porque ainda tava no final, ainda tinha censura, cara, essa época. É 88. 87. Não, mas 88 que foi... Cara, interessante, né? Mostra aí o aviso aí que tá Aqui, ó. Você vê como que é, ó. Não sei se vai sair nítido aí, ó. Tá vendo, ó? Caramba, cara, que interessante, velho. Então é produzido por Ayrton Bahia, né? Mais um pela EMI. Você vê que engraçado, né, Marcinho? A gente às vezes pega o disco e vê umas informações que a gente às vezes não... Mas sabe o que é o mais legal também, gente? Porque é o seguinte, esses discos aqui eu tô pegando, fiz a seleção ali, eu tô pegando, mas faz tempo que eu nem mexo. Então eu não mexo porque pra, como você fala, atiçar a memória, entendeu? Porque tem coisas que às vezes eu não vi lá, mas não enxerguei lá, mas a gente enxerga aqui, né? Então, e uma outra coisa que a gente sempre comenta é sobre o lance do streaming, né? Que justamente a gente não consegue mais ver esse tipo de informação, né, No Marcinho? streaming é o seguinte, passa muito batido. Passa Por quê, batido. Marconi? Passa informação batido porque você escuta, às vezes você escuta uma música, você não quer saber mais. Bem isso mesmo. Pra mim o que pega hoje em dia é o seguinte, eu escuto muito, mais muito, eu escuto 10 discos no dia, 5 discos, mas passa batida, às vezes eu esqueço, batida, sabia? Eu não vou lembrar. Não vou lembrar o que eu escutei. Então é poucas bandas que. Poucas bandas que Só falam quando essa a banda banda é eu muito gostei. empolgante, a gente Essa pega banda eu e vai gostei. escutando, né? Aí você fala, puta, você decora o nome, mas tem banda que é legal e você esquece, É cara. verdade mesmo, Marcinho. E hoje em dia é difícil pra acompanhar, Pra viu? caramba, não Mano, é tem tanta como, coisa. Não, juro pra você, eu escuto tanta coisa. Eu tenho um arsenal de álbum pra escutar. Fala aí, Não Marcão. dá tempo, cara, não dá. Isso que eu escuto 5 por dia. Você lembra que eu te mandei hoje, né? E eu escuto às vezes assim, eu pego uma banda que eu tô gostando e escuto o disco inteiro, né? Essa é a mais famosa, né? Ó, esse aqui é um Cara, é encarte, muito legal o velho. encarte, hein, Marcinho? Eu sei, sexo verbal. Sexo verbal, velho. Atiçamente, né? Deixa. Cara, olha o tamanho da letra do Faroeste Caboclo, velho. É um jornal, velho. Não, e o mais interessante é que essa música aqui, ela rolava no Delírio, lembra? Uma discoteca, danceteria, ela rolava. Interessante pra caralho. Até começar a parte pra dançar, né? Mas por isso, nossa, mas o mais importante, sabe o que era o mais interessante dessa música da danceteria? Todo mundo da danceteria, todo mundo, se tivesse 500 pessoas, era 500 pessoas cantando. Cantando, né? Verdade. Aí quando chegava a parte do punk, lá era todo mundo pogando uma danceteria, interessantíssimo. Muito louco. Tem uma chargezinha aqui, é do Confuso. E hoje, no dia da gravação, eu tô aqui com a camisa do Bloco do Beco, ó, que tá comemorando 20 dias. 20 dias. Hoje, 20 anos. 20 anos hoje. Parabéns, Bloco do Beco. Lógico que esse vídeo aqui vai sair um pouquinho depois, mas mesmo assim vale a pena os parabéns. Bloco do Beco é tudo de bom. Então fala pra galera que dia é hoje, né? Porque vai que esse vídeo a gente vai Que dia que é hoje, Hoje é dia 10, né? Hoje é dia 10 de setembro.
aniversário do Bloco do Beco. Feliz aniversário e muito obrigado por tudo que vocês fazem pela comunidade É isso aí. Jardim Ibirapuera, Zona Sul. E Rapaziada, pra quem lá quiser chegar do também. lado de casa lá, é só descer a escada que eu tô na casa do Gol. Tá ligado, mano. Paradelo louco, vou dessa lei. Valeu, mandar um abraço pro Toninho, pro pessoal aí, né, Marcinho? Toninho Bulldog, vamos pro Luiz. Luiz Toninho Bulldog, resistência pura. Tamo junto, rapaziada. Tem, ó, montar até uma chargezinha aqui, ó. É do bom faz, sabe? Então, mais uma coisa interessante que você não vai ver em streaming, em CD também já tava raro, é esse tipo de coisa, velho. Né, Marconi? Esse tipo de encarte, é uma revista, velho. Então, eu acho que o que é mais interessante é isso, é o encarte. Você tá pra sozinho em pegar, casa, não né, tem Marcinho? ninguém pra trocar ideia, você vai olhando, é isso que é o prazer de escutar um LP, entendeu? Você pega a capa, olha, né, Marconi? Você pega o encarte e vai lendo, então às vezes você sabe quem é o produtor, os músicos que participou no estúdio, né, cara? É várias informações que hoje em dia, infelizmente, no streaming, que a gente comentou. Consegue. A única coisa que a gente consegue no streaming lá é ver de quem é a música, né? E ver, tipo, Olha show, lá, porque às tudo vezes, lá, né? mesmo no streaming, na sequência das músicas, não tem o nome do compositor. Não tem. Você não sabe se é autoral, se não é. Você não sabe se é cover, se não é, de tanta informação que tem. Cara, é legal. Você tem tudo na mão, mas você escutar. O streaming é o seguinte, por Você exemplo, não disse que pô, eu vou escutar agora. o streaming é legal, por exemplo, igual eu. Eu pego o busão, ponho o fone aqui, vou escutando, entendeu? É isso que É é isso que eu legal. faço. Isso que é legal. Geralmente eu- Agora, quando eu chego em casa, eu normalmente pego uma banda que eu gostei e escuto direitinho com calma. Aqui, ó, o Essa hora encarte. do povo. Ó, o Bonfá, mais um desenho do Bonfá aí, ó, no meu desenho. Legal, muito bom. Marcinho, vamos fazer o seguinte, pede uma música aí. Cara, Olha aqui, cara, é muito legal esse encarte, meu. Olha, informação pra caramba. A minha, Marcon, deixa eu lembrar aqui. A minha vai ser a química. A sua é o tédio, certo? Então a sua, vou colocar a do Marconi primeiro, porque Mas ela a vem minha é primeiro. tédio com T bem grande, né? Tédio com um T de tesão bem grande pra você. I love you. Então, dá licença aqui, vou colocar. Não tem muito o que falar do Legião. Legião é uma banda de Legião, Brasília, poxa vida. década de 80, filhos de diplomatas ou não, ou seja, punk boy. Que eles falaram que era punk, mas pra mim, quando eles chegaram aqui em São Paulo, eles se assustaram com a realidade do que era punk de verdade. E vamos que vamos, pesquisem. Vou colocar do O Marconi mais então. importante de tudo é o legado que os caras deixaram aí pra sim, música, né, sim. Marcinho? E outra coisa, o que eu gosto muito no Legião é que os caras curtiam Jesus and the Mary Chain, tinha uma cabeça, então é praticamente um rock inglês, eles são diferenciados. Então, hoje, se rolasse hoje, era uma banda indie. Uma banda indie, cara. E isso aí é legal que numa época que pouquíssimas pessoas tinham acesso de escutar o que eles escutavam, né, Marcinho? É. Bacana. É isso aí. Deixa eu abaixar aqui pra me pegar o fofinho, o fofura. A maciez, né? O comfort. Ó, essa é do Marconi. Ó, tá vendo? Ó, já é uma pegadinha punk. Mas o que muda aqui um pouco pra mim, Marconi? A noção de distorção de guitarra e a bateria também. Não é uma bateria punk, é uma bateria mais pro rock pop. Exatamente. O rock inglês. Exatamente. Não é. Porque se fosse Quase new wave, né? se fosse o punk, seria um pouquinho mais acelerado essa bateria, né? É. Viver decentemente, ó, que eu não pretendo ser tão decadente. Não, interessante, né? Boyzinhos, filhos de diplomatas ou não, no meio da política e cantando músicas de protesto. Pois é. Interessante. Eu me amarro, não tenho gasolina, também não tenho carro. Esse disco é maravilhoso, mano. E é o terceiro, né? Pra falar. Bem grande pra você. E a música mais famosa desse disco é Que País é Este? Que País é Este? O Faroeste Caboclo, né? Mas na verdade, pra quem nunca ouviu, quem é fã do Legião conhece. O disco inteiro é maravilhoso. Ah, não, a minha não vai ser a química, não. A minha é de outra, velho.
país é esse? Que é pro pessoal ver, escutar uma música bem famosa desse disco. E Legião Urbana é o seguinte, cara, pode escutar a discografia, que é bem interessante. Só aquele disco, acho que você tem, disco com as flores. É um descobrimento do Brasil. Isso eu não escutei direito, cara, você acredita? Mas até o quarto disco, que é o que eu tenho, que a gente vai fazer o 4 estações. Ah não, tem o 4 estações e tem os 2 últimos. Aí nesse intervalo eu não tenho, que é o que você tem. Acho que é Equilíbrio Distante. E aquele que tem um símbolo no meio. Eu não lembro se é Equilíbrio Distante e os Qual que outros. foi que eu falei, Marconi? País é esse? Que país é este? Então, É a primeira, né? pra gente fechar, é isso mesmo. Tem que colocar essa, né, cara? Porque, mano, é um clássico, né? E época de eleição, a gente fala o quê? Que país é este? Você é de esquerda, de direita ou você é centro do buraco do tatu? Religião e política não se discute, né, cara? Cada um na sua. Não se discute, mas se milita. Seja militante do que você gosta de fazer. Tá até baixinho, ó. E você gosta de fazer o quê, Marcinho? Gosto de sexo, drogas e rock and roll. E sexo. Ai, caraca. Falando sério, cara, a vida é pra tirar onda, se divertir, né, velho? Agora eu tô em contagem regressiva, né? Cheguei nos 50. Eu não vou viver mais 50 anos, então vamos tirar onda, velho. É de muleta e cutucana, vamos que vamos. Contagem regressiva Que nada. país é este? Que país é este? Nossa, a música foi demais, Legal, né, né, velho? Marcinho? Nossa, cara. Ah, então é isso aí, né, Marcinho? Legião Urbana. Não tem o que falar, né? né? Só deixar rolar o som. Mas escute a discografia. Com certeza. O Renato Russo, na verdade, ele era o cabeça dessa banda e era muito inteligente. Era mesmo. Sem o Renato Russo no Legião Urbana, não seria a mesma banda. Com certeza não. Porque o cara era foda. Demais. Sou fã. Então é isso aí, rapaziada. Nós vamos ficando por aqui. Muito obrigado e até a próxima. Uhul!